Kita, tu entrou na história, tu é histórico, tu entrou na história do judô gaúcho, do nosso clube aqui, a Sojipa, e principalmente do judô brasileiro. A tua conquista te tornou o judoca mais vitorioso da categoria ligeiro de todos os tempos. Que Deus te dê muita saúde, porque o resto tu vai atrás. Sucesso para ti na nova caminhada. De volta para o bate! Vazari, brasileiro! Vazari! É um dos atletas mais incríveis que eu já conheci e tive o prazer de dividir tatame. Ele com certeza é o que tem mais energia de todos. Ele escreveu história no judô brasileiro e abrilhantou muito o nosso clube Sojipa. Obrigada, Kitinha, por tudo que você fez e boa sorte nessa nova jornada. Te amo. Fala, galera, tudo bem? Aqui é o Rafael Silva, o Baby. Tô gravando esse vídeo primeiro para dar parabéns aí pro Kitadai por toda essa carreira de sucesso, medalhista olímpico. Eu tenho certeza que toda vez que o Kitadai entrou no tatame, ele deu tudo que tinha e mais um pouco lá dentro, um atleta de muita garra. É um irmãozão que a vida me deu aí, o judô me deu. E quero desejar muito sucesso também nessa nova carreira dele como técnico. Muita alegria aí nessa família aí com a Cíntia, a Sabrininha que tá chegando, tá bom? Um beijo no coração aí, muito sucesso. Valeu, Kita. A gente gosta muito de você. Valeu. Fala, Kita. Vim passar aqui para te desejar uma boa sorte na tua nova caminhada. Sorte não, né? Porque é uma coisa que tu nunca precisou. E eu sou muito agradecido por ter tido tu como companheiro de quarto, de clube, inspiração. Porque tu fez com que eu conseguisse acreditar nos meus sonhos. Que eu poderia chegar lá também. E em momentos que eu não acreditava em mim, tu era uma pessoa que acreditava. Então, dizer que já faz falta e que no que tu escolher, tu vai ser bem sucedido, tá bom? Abraço, vou tentar lutar sempre com a garra e determinação que tu, desde quando era pequeno, me batia, me ensinava a ser. Então, independente da vitória ou da derrota, vou tentar levar comigo tudo que tu me ensinou. Valeu. Falar do Kitadai, pra mim ele é quase um filho, pois morou na minha casa e tenho um carinho especial por ele. E também, pois ele conquistou a medalha olímpica que eu não conquistei e eu me senti tão vencedor com ele. Então ele é daquelas pessoas muito queridas que tira a roupa do corpo para prestar para os amigos. Então ele tem um carinho tão especial como um filho. Fala, Felipe, vim aqui te desejar muito sucesso nessa tua nova jornada como técnico da Áustria. A Áustria tem muita sorte de ter você como técnico. E um grande beijo para você, para a Cíntia e para a Sabrina. Te amo, meu irmão.